Período de Natal é período de você dar de presente cesta de Natal, não é isso? Olha aqui, você viaja pelo esse universo aqui de cestas, você encontra de todos os tamanhos, de todos os gostos, e dentro tem variedades de bebidas, tem variedade de produtos. Por quê? Porque dependendo para quem você vai dar, aí você faz aquela cesta linda, maravilhosa. Tem as cestas já prontas, que a pessoa pode adquirir na hora já, ou então querem tirar algum item, acrescentar, pode. Como é que começa a montar, Socorro? Começa aqui, qual é o primeiro passo que a gente faz? Você pode começar pelo panetone, coloca o panetone, uma espumante. Aí querendo pode colocar uma vodka, ou então um uísque, um suco, aí um azeite, um creme balsâmico, uma geleia. Isso vai montando e vai arrumando bonitinho, né? O gosto de os produtos escolhidos por ele. E o próximo passo? É colocar... Embalar a cesta, né? Vamos embalar agora a cesta. Então vamos ver aqui como é que embala a cesta. Olha aqui como é que embala. Viu como é fácil fazer? É só você ter os produtos que você acha que vai ficar bacana. Aqueles produtos que a pessoa que vai receber a cesta gosta. Um uísque, um chandon, uma champanhe, um espumante, um vinho. Aí você bota aqui todos os produtozinhos aqui. Sempre tem. Aí você viaja no universo, não é isso? Exatamente. Fica uma cesta, um bom presente de Natal que agrada a família toda. Aqui você encontra aqui na Divino Empório. Você vai encontrando também essas cestas. É só você vir aqui que você vai encontrar cestas maravilhosas de Natal. Viu? A dica foi boa, né? Faça a sua também. Vem aqui pegar os produtos. Você vai fazer a sua. Valeu, Socorro. Obrigado. Nada. Beleza, é isso aí. Feliz Natal pra vocês. Jingle bell.